Ok, você acabou de distribuir os testes e está no modo de compartilhamento. O que você precisa fazer agora no terminal de prova é abrir a pasta Dir Teste e rodar o executável como administrador, clicando com o botão direito. Como você pode ver, você acabou de abrir a prova. O que se precisa fazer agora é que o candidato entre com seu login e senha. Só isso.